Yeah, you don't want to do this. What don't I want to do, Jack? Kill me. You won't benefit from that. If you kill me, you won't get your money back. Oh, what a dilemma. Put the knife down. Let's talk. But we are talking. Are we not? Mia, please. You don't want to do this. Think about your sister. My sister can do a lot better than you. Foste para a cama com ele. Foste para a cama com ele! Sim, fui, mas foi uma estupidez. Não quis dizer nada, não significou nada. Nós discutimos e ele ligou-me nessa noite. E tu foste a correr ter com ele só porque nós discutimos. Estás a gozar comigo? I saw you with her, Jack. I saw you in her car. She's a colleague. We're in the same project together. She was giving me a ride home, that's it. Baby. Come on, this is ridiculous. You know me. I thought I did. You do. Look at me. Please. É sorte que até estou bem disposto hoje. Maria, Maria. As emoções levam sempre a melhor de ti. Curioso, tal como a tua irmã. Sempre emocional e pouco racional. A justiça é relativa.